Ah bah si. Look at you. Cola, you for mãe, aí é pra filha, fora. Ainda não, filhote, tem pouca. A neve tá muito molhada ainda. Muito bom. É, daqui a pouco a gente vai, né? Pra fazer snowball. Não dá pra fazer snowball ainda, filho. Olá. É, mas tem muito pouca neve pra fazer snowball ainda. Que tá ficando muito de neve ainda. Por quê? Então, na hora que fica bastante neve, dá pra fazer snowball. Agora, hoje? Não sei, vamos esperar pra ver, filho. Só não encosta na cadeira, por favor. Não encosta na cadeira, por favor. Pode fazer. Não encosta. Depois eu te mostro, dá licença. Aham. Não, a grama tá ficando branquinha. Acho o carro ali, então tudo branco. Aham. Uhum. Continua assim, tá? Continua assim, meu. Nossa, quero ir trabalhar amanhã. Ai, ai. Nossa, olha pra isso. Pupi, olha só agora.